E aí, galerinha? Tudo na paz? Tudo certo com vocês? Beleza? Galerinha, hoje eu tô feliz pra caramba, tá? Com as nossas larvas de tilápia aí, que já dá pra considerar alevinos de tilápia. Hoje eu vou mostrar mais um passo aí pra vocês, elas como elas estão, beleza, galerinha? Tão lindas, tão grandes, dá pra ver. Nossa, legal, vim mostrar isso pra vocês hoje, beleza? Vamos lá? Galerinha, pra fortalecer, clica aí, ó, no botãozinho vermelho aí embaixo, inscreve no canal, então é só clicar, beleza? Se inscreve no canal aí pra dar uma força pra gente, beleza, galerinha? Valeu, vamos lá? Vamos ver o que a gente vai fazer hoje aqui com elas. Olha aí. E aqui, olha como elas já estão bonitas pra caramba. Eu vou chegar ali, tá? Tem bastante. Deixa eu ver se dá pra ver daqui. Esse localzinho, como elas estão. Olha aí, deixa eu ver aqui, ó. Pra vocês verem, deixa eu ver onde bate menos reflexo da luz aqui. Vou mostrar esses peixinhos pra vocês como elas estão. Olha aí, galerinha. Olha aí, acho que aqui assim vai ficar melhor. Galerinha, esses peixes, tá? Se eu não me engano, já tá aí com 10, 11 dias, é o 11º dia, olha aí, olha que legal como elas estão, tá vendo? Tá tão grande pra caramba, tá? Eu vou fazer esse vídeo curtinho pra mostrar ela pra vocês novamente, olha aí que legal, beleza? Galerinha, ó, de sempre, tá? Nós vamos fazer aqui, ó, vou jogar aquele salzinho, já falei pra vocês, tem no vídeo anterior aí, como é que se joga o sal, não tem erro, salta na água. Certo? É isso aí, tá bom? Vamos sempre, galerinha, tirar as sujeiras, tá? Tirar aquelas sujeirinhas que ficam aqui, ó. Aqueles peixinhos que morreram, tá bom? A gente tem que tirar, beleza? Não pode deixar para não sujar a água e para não trazer doenças, né? Funcos, né? Essas coisas, hein, ó? Sempre tira. Olha, já dá para ver bem até o tamanhozinho, né? Olha aí, galera. Beleza? Então, galerinha, sempre tira essa sujeirinha aqui, tá bom? De resto, tratar com raçãozinha, tá bom? De ótima proteína, uma raçãozinha aí 55% de preferência, né? Para fortalecer a saúde dos peixes, tá bom? Tira esses peixinhos mortos, tem que tirar, tá bom? Não deixa esses peixinhos mortos, beleza? Joga aquela raçãozinha extrusada, legalzinho, ó, aquela raçãozinha, tá bom? Joga ela, também não tem erro. Só jogar a ração, ela vai flutuar bem, ó. Aqui dá pra ver melhor. Olha aí, galerinha, ó. Jogou a ração, ó, ela vai flutuar bem, os peixes vão comer ela bem. Beleza? Os peixes estão aí, acho que com 11 dias, estão crescendo bem pra caramba. Tá bom? E quem não é inscrito no canal, se inscreve, compartilhe o vídeo aí e assista os vídeos anteriores para ver os passos anteriores e o tamanho que esses peixes entraram aqui. Tá bom? Pequenininho, já estão com mais de 1 centímetro, certeza. No próximo vídeo eu vou pegar algumas delas aí, não é o certo ficar mexendo, tá? Mas eu vou pegar para vocês verem e acompanharem como que tá o tamanho delas aí. Tá bom? Beleza?